Eu falo muito sobre isso, eu até fico te perturbando com isso para você falar sobre isso, porque eu acho que você fala tão bem com dados históricos. A arte transforma mesmo? Ela pode ser encarada como uma ferramenta de transformação? Ou eu estou falando bobagem É o único sempre? jeito. Se alguém te perguntar como é que foram os bombardeios na Espanha durante a Guerra Civil Espanhola, você vai falar, é o quadro do Picasso. Se você vai falar do que aconteceu no cristianismo, como é que Cristo foi crucificado, ressuscitou, como é que foi a Santa Ceia, você vai ter que recorrer aos artistas, os grandes pintores, né, do Renascimento. Se você vai falar, qualquer coisa que você falar, você vai se referir a uma obra de arte. Você vai falar de um bombardeio do Vietnã, vai aparecer a foto daquelas crianças queimadas, sim, com napalm, né? Uhum. E se você for falar, tudo que você for falar, você vai falar da Copa do Mundo, do, sim, Brasil campeão, 58, não, o Pelé dando aquele salto, você vai se referir a uma fotografia, uhum, espetacular, em preto e branco. Né? Então, a história da humanidade se conta através da arte. Né? Muito bem. Porque não estava ninguém lá no momento para ver como é que estourou a bomba de Hiroshima. Né? Esse é o maior e melhor parceiro que eu já tive apresentando programa de televisão. Você quebrou tudo agora, porque essa coisa, esse exemplo que você deu é magnífico, cara. É magnífico. Muito bem.